Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com os violonistas Cristian Silva, Thaís Nascimento e Paulinho Parada. Aqui no estúdio a gente conversa com o maestro Manfredo Schmidt da Orquestra Sinfônica de Porto Alegre. Você também fica por dentro do projeto de bibliotecas móveis do SESC. E nós começamos com a exposição fotográfica Balé Urbano, que está em cartaz na Galeria Mário Quintana do Espaço Cultural da Estação Mercado da Transurb. A fotógrafa Franciele Feijó registrou a sensibilidade e os passos precisos da bailarina clássica Kanda Gontijo e a cidade virou palco. O resultado do trabalho, 14 imagens em 4 painéis. A ideia surgiu, na verdade, de uma forma espontânea. Eu dancei 7 anos e eu acho que isso também me ajudou a escolha do tema, da questão da mistura do urbano com a bailarina. Eu acho que a arte e essa questão da mistura da dança foi o que me incentivou para fazer essas fotografias. O primeiro espaço que nós utilizamos foi um terraço de um prédio no Alto Petrópolis e também o gasômetro. Foram os dois que eu selecionei, assim, que eu achei que tinha mais a ver com a proposta das fotografias. A ideia da fotógrafa era levar a sua arte a um espaço em que tradicionalmente circula um grande número de pessoas e mostrar a bailarina em um local em que normalmente não se apresentaria. A questão de tirar ele do lugar que nós estamos acostumados e levar para um lugar mais usual para as pessoas verem, para as pessoas sentirem que o balé não é só para pessoas que tenham, digamos assim, uma classe social mais elevada. O tema foi feito com um trabalho acadêmico. Eu nunca imaginei que ele estaria aqui na Galeria Mário Quintana. E foi uma grande oportunidade ímpar estar aqui, porque o mesmo conceito das minhas fotografias, que é tirar o usual do local que seria, né, do cotidiano, para um lugar mais, digamos assim, rotineiro. Agora a música, o Coro Sinfônico da OSPA está selecionando novos cantores e a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre também procura dois solistas para o concerto do dia 24 de março. Nós conversamos com o Manfredo Schmidt, ele que rege o Coro Sinfônico da OSPA. Tudo bem, Manfredo? Tudo bem. Quanto tempo já de Coro Sinfônico? Nossa, já fazem praticamente 22 anos que eu estou trabalhando à frente do Coro Sinfônico. E a gente vê nos concertos da OSPA a presença do coro sinfônico e se percebe um trabalho de dedicação desses cantores, né, a esse espaço de encontro com o público. Como é que se dão os encontros, os ensaios? Primeiramente, cada cantor que tem o desejo de participar do coro sinfônico passa por uma seleção, por uma audição, né, que visa buscar como é que esse cantor está vocalmente, qual é o conhecimento de leitura de partitura. E aprovado, então, esse candidato começa a ensaiar 2 vezes por semana, com acompanhamento de piano e com o desafio, né, de se aprimorar vocalmente também em termos de expressão, de qualidade vocal. E é uma necessidade também de conhecer o repertório. Exato. E o repertório que a gente faz no coro sinfônico é um repertório muito especial, né? Porque é aquele repertório que combina a voz junto com a nossa melhor orquestra do estado, né? E uma das melhores do país. Essa possibilidade de se cantar uma 9ª Sinfonia de Beethoven, uma Carmina Burana, Requiem de vários compositores. Então é um desafio grande para esses cantores aprimorar a voz de tal maneira que consiga, junto com o grupo de aproximadamente 100 cantores, recriar essas obras e também estar ao mesmo nível da Orquestra Sinfônica. No caso desta seleção, vocês pretendem selecionar quantos cantores? Vai ser aproximadamente 40 cantores. Nós terminamos o ano passado com 60 cantores e o objetivo é chegar ao número de 100 cantores no coro. Cerca de 30 sopranos, 30 contraltos, 20 tenores e 20 baixos. Para essa seleção, quais são os requisitos? Quem quiser participar do coro sinfônico? Primeiramente, a pessoa tem que ter cantado em algum coro. Nem que seja um coro a capela, um coro sem acompanhamento instrumental, né?
E também precisa ter uma leitura musical, pelo menos, suficiente para que a pessoa consiga estudar em casa também esse repertório. A seleção acontece esse mês, né, Manfredo? Isso, nós começamos agora dia 25, vamos ter na quarta-feira à noite, cerca de 3 horas de seleção, na sexta-feira também, no sábado à tarde. E se tiverem mais candidatos e as vagas ainda não estiverem preenchidas, a gente vai audicionar um pouco mais. Ah, que legal, vai ser muito bacana essa seleção, né? Porque acredito que para os cantores é uma oportunidade única, né? De conhecer o repertório, como você disse, estar junto da Orquestra Sinfônica. Mas a OSPA também está selecionando cantores solistas, né? Para o concerto que acontece em março. Como é que é essa seleção? Bom, primeiro que é bacana a gente começar o ano já com uma obra desafiadora, tanto para o coro quanto para a orquestra, que é o Requiem do Fauré. Esse Requiem necessita de 2 solistas, uma soprano e um barítono, parecido com o que acontece no Requiem de Brahms também. E essa seleção vai acontecer no dia 6 de março, na parte da tarde, e aqueles que vencerem, né, uma soprano e um barítono, então vão cantar nesse concerto do dia 24 de março na igreja lá do Colégio Anchieta. No caso, para os cantores solistas, as inscrições também estão abertas. Quer dizer... Estão abertas até o dia 4 de março. Legal. Obrigado, Manfredo, pela tua participação aqui. Sucesso aí nesse trabalho do Coro Sinfônico da Obrigado, OSPA durante este ano. Obrigado, é um prazer estar falando contigo. E a seleção do Coro Sinfônico, então, acontece até o dia 28 de fevereiro. E você tem aí o e-mail do Coro Sinfônico da OSPA para maiores informações. Agora, Artes Cênicas, a peça infantil Animais em Perigo, está em cartaz sábados e domingos até o dia 1º de março na sala Lili Inventa o Mundo, no 5º andar, da Casa de Cultura Mari Quintana. Dinheiro, muito dinheiro. O espetáculo se desenvolve com as histórias do professor Jaques, que alerta para temas como a sustentabilidade, a importância da preservação da natureza e os riscos da extinção de animais. Meus temas prioritários são sempre esses. São a preocupação social, da utilização do ambiente por todos, né? Então eu venho perseguindo essa trajetória. E nesse caso eu resolvi objetivar bem com os animais, que é uma coisa que vem crescendo, essa preocupação vai ficando uma consciência maior em relação primeiro aos pets, né, que aproxima muito a criança com os bichos de casa e por consequência isso acabou levando eles a se preocupar com todos os bichos, com bichos como um todo, né? Então eu resolvi trazer isso para bem perto, utilizando justamente essa fauna transitória marinha que a gente tem aqui. Os animais, eles estão aí, eles são nossa responsabilidade de alguma forma, né? Eles não sabem o que eles estão fazendo na nossa maneira de viver. No entanto, a gente interfere em tudo, no meio ambiente, no local, no habitat deles. A trama de 45 minutos é dedicada a pais e filhos. Há 9 anos em cartaz, incentiva a percepção infantil para os cuidados com o meio ambiente. Eu faço de faixas etárias muito, desde bem pequenos até maiores, e todos têm uma preocupação, e todos querem intervir, todos querem participar. Eu, no final, eu criei um pequeno debate no final, porque todos querem vir contar assim, ah, eu encontrei uma vez, olha, eu já vi esse bicho. Então, eles vão crescendo cada vez mais, todos têm assunto, todos têm um caso para contar, cada vez mais. É indispensável, assim, né? Uma linguagem que atinge diretamente as crianças, né? Sabe como ele se chama? É o velho Simão. E o velho Simão só gostava de uma coisa. E sabe o que que era? Ele continuava com aquele cheiro. A gente fala agora de um projeto que incentiva a leitura de crianças e adultos. É a Bibliosesc, biblioteca móvel, que circula pela capital e região metropolitana. Nós conversamos agora com Aline de Medeiros, coordenadora estadual de Bibliotecas e Literatura do Sesc RS. Tudo bem? Tudo certo. Bibliotecas móveis, quantas unidades? A gente está trabalhando com 3 unidades, né, na Porto Alegre, região metropolitana. Esse ano com uma novidade, então Porto Alegre, além dos bairros de Porto Alegre, vai estar atendendo também Guaíba e Eldorado. Gravataí, além dos bairros de Gravataí, vai atender também Glorinha. E Canoas, além dos bairros de Canoas, vai atender também Esteio. A biblioteca, ela fica circulando pelos bairros, hein? Isso, ela não fica parada no mesmo, na mesma comunidade. Então, a gente faz esse revezamento, essa agenda prévia, né? Então, passa 2 vezes por mês naquela mesma localidade.
É o momento, então, de você, como usuário da biblioteca, escolher um livro, ler no próprio local, participar de atividades de formação, de incentivo à leitura e também levar o livro para casa e devolver depois. Isso mesmo. Ele pode tanto consultar no local, né? A gente atende qualquer tipo de público, qualquer faixa etária, né? E também ele pode retirar, levar para casa. E ele sabe que se ele retirou na terça-feira naquele bairro, e daqui a duas terças-feiras ele volta para entregar e retirar outros. Para isso é necessário se cadastrar? Isso. O que a gente faz? A gente só pede que eles levem a carteira de identidade, o CPF e um comprovante de residência. Quem já tem o cartãozinho Sesc e Senac pode levar, que a gente já tem o cadastro, e quem não tem, então leva o RG, o CPF e o comprovante de residência. Vocês têm uma ideia de qual é o público que movimenta essas três unidades? A gente tem assim, mais ou menos, a gente procura ficar em locais que não têm acesso à literatura, para justamente oportunizar o acesso à leitura. Então, às vezes, até tem algumas escolas próximas que utilizam o BiblioSesc como uma ferramenta de apoio nas escolas, porque muitas vezes a biblioteca da escola é muito mais didática do que literária. Então, a gente também é um recurso, né, para isso, assim como contação de histórias também, né? Mas o público em geral, a gente tem muita demanda para público em geral, que justamente é o nosso foco, é quem não tem acesso à literatura. Então, a dona de casa, né, ou qualquer pessoa da comunidade, o jovem que procura um clássico para o vestibular, não tem restrição nenhuma. O foco dessas unidades, então, é a literatura. A literatura. Então, a gente conta com mais de 3 mil obras, mais de 3 mil itens em cada um dos caminhões, BiblioSesc, enfocando, então, as várias faixas etárias, porque a gente sabe que trabalha com público leitor em formação e também atende o público que já é leitor, que procura uma leitura mais aprimorada, procura uns clássicos, a literatura de qualquer nacionalidade. Como, né, é que é feita essa seleção dos livros que estão ali no acervo dessas bibliotecas? Isso, a gente trabalha em conjunto com as sugestões, né? Então a gente faz um acervo rico, tanto literatura brasileira gaúcha quanto de outras nacionalidades, né? E se o cliente chega e não tem o livro que ele quer, ele deixa como sugestão, a gente avalia essa compra semestralmente e faz a atualização do acervo duas vezes por ano, então, contando com essa sugestão do nosso cliente. Você estava falando que vocês têm disponíveis cerca de 3 mil títulos, isso, né? Esses 3 mil títulos estão disponíveis em cada unidade? Em cada unidade. Então, assim, o público infantil, ele pode contar também com contas com hora do conto, né? A gente tem agenda de contação de histórias. E ele também, ele pode ler no local, porque a gente tem as mesinhas externas, né? Porque o caminhão em si, o baú do caminhão é todo para o acervo, né? Então, toda a as estantes que tem, a gente está mostrando as fotos, que a gente tem disponibilizados os livros, mas eles também podem usar as mesinhas externas para leitura no local ou podem retirar para casa. Vocês também percebem que durante essas ações, né, durante o período já que existe a BiblioSesc, existe uma espécie de uma pessoa chamando a outra, quer dizer, um leitor que acaba incentivando um outro leitor. Acontece muito. A gente tem vários depoimentos nesse sentido, né? Porque a nossa divulgação, tanto na mídia quanto na divulgação aquela de volante de casa em casa, ela nos traz um bom retorno, né? Mas aquela pessoa que se motiva, que valoriza a leitura, ela acaba passando o recado para os familiares, para os vizinhos, e eles acabam participando também, é bem bacana. Aline, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Só deixar então o site, né, para o pessoal conferir a agenda, é no site do Sesc RS, www.sescrs.com.br. No menu da cultura. Ah, esqueci de te perguntar, mas rapidinho, é possível fazer doações de livros também? Também aceitamos, dentro desse tema da literatura nós aceitamos. Ok, muito obrigado Eu pela tua agradeço. Participação aqui. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta em seguida com o som do trio de violonistas. É um instante só. Thank you.
Que bacana! Obrigado. E o nosso som de hoje é com os violonistas Christian Silva, Thaís Nascimento e Paulinho Parada. Os músicos se apresentam na segunda-feira no Bar Parangolé com participações especiais das cantoras Maria Luísa Fontoura e Ju Rosenthal, além do músico Elias Barbosa. Mas como é que surgiu essa ideia de trio de violões? Pois então, o Christian entrou em contato conosco e foi quase que uma coisa recíproca, né? A partir do evento Violão Brasileiro que a Thaís organizou, né? Sim. Aí também o Christian sabe também mais essa aproximação até que eu. Eu fui assistir ela, né? Teve programação, eu não, vou assistir, né? Porque é difícil ter as coisas assim, instrumentais, mais aqui no Sul, né? Daí eu fui assistir. E como eu tinha lançado meu CD, que eu lancei em Paris, o CD Jovem Violão, eu fui e dei pra ela um CD pra ela escutar. Daí o Paulinho escutou, né? Eu fiquei com medo que ele escutasse. Daí gostou, daí entrou em contato comigo, daí a gente começou a fazer parceria, começou a sair. E surgiu daí, afinidade. Surgiu afinidade e sintonia, né? E daí a gente ficou amigos e começou a tocar junto. E foi, pois foi é, porque cada um de vocês tem uma trajetória, né, Christian? Qual é a tua trajetória? Vamos começar uma historinha de cada um. É, assim. Eu comecei a tocar violão com 13 anos, fiz 18 anos sexta-feira passada. Agora. Parabéns! Isso aí. E toquei com grandes instrumentistas já, como o Yamandu, o Robson Miguel, o Diego Figueiredo. Ganhei também um prêmio em outubro de 2013, que foi com o melhor violonista do Brasil pela Strindberg, né, que é a marca que eu sou patrocinado. E venho tocando aí com a parceria com eles. Sou violonista também do Lupicínio Rodrigues Filho, que é o filho do Lupicínio, né? E a gente está ensaiando para março também, junto com o pessoal aí, tocar o Brasil afora. Bom, mas antes da gente continuar essas histórias de vida aqui na Estação Cultura, que são muito legais, né? Gente tão jovem, já com uma trajetória tão grande. Vamos escutar mais uma música, então? Então. Vamos. Thank you.
Thaís, como é que é pegar uma música como essa, Wave, né? E colocar um pouco de cada um nessa música? Eu percebi que vocês, nesse arranjo, né, dividiram os solos, né? Para que cada um possa participar. Enfim, é um clássico, mas tá aí o toque de cada um, né? Sim. É, eu tenho a minha formação em violão mais clássico, que eu estudei com professores como Flávia Domingues Alves, Daniel Wolff. Já tive a oportunidade de ter uma aula com Turíbio Santos, do Rio. E procuro trazer um pouco desse toque mais, um pouco refinado do violão clássico. E também o meu sentimento, que cada um sente aqui, que a gente coloca, sobretudo na música, o que a gente sente. Paulinho, são três sonoridades diferentes, a gente pode dizer assim? São, com certeza. O violão que eu busco, assim, e que também a minha técnica me permite, minha formação me permite, é um violão mais popular, seresteiro, que um pouco da minha formação do choro, da escola do Luiz Machado, né? Embora eu tenha a minha formação acadêmica em composição na UFRGS, fica sempre essa coisa do choro, né? Então, mais essa... Cristian, repertório desse espetáculo, porque a gente, olha, vai ser muito bacana ali estar dividindo num paragolé aquele espaço junto com vocês, que tem uma intimidade também, né? Que é muito, tudo muito próximo, né? Verdade. A gente faz um repertório bem, bem eclético, né? Cada um pega um pouco que gosta, a gente vai montando e criando arranjo. E a gente ensaia nada disso. A gente é bem caseiro, bem, bem amigo, né? Não tem essa frescura aí de em estúdio ensaiar. A gente sai em casa, senta e vai criando e sai o que sair, né? E daí tem a parte do improviso, que eu gosto muito de improvisar, que eu sou da parte da improvisação, né? A Thaís com toque sutil e o Paulinho fazendo a base, as baixarias típicas do choro, né? Que legal. Lembrando então que o espetáculo do trio de violões acontece segunda-feira, 8h30 da noite, lá no Bar Parangolé, Rua Lima e Silva, 240. Muito obrigado pela participação de vocês aqui. Voltem sempre com novidades, obrigado. Por favor. E para encerrar... Vamos Vinícius de Moraes e Baden Powell. Isto. Berimbau. Valeu.